Menina, estou aqui, menina, vem cantar. Licença, uma história vou começar a contar. Menina, estou aqui, menina, vem cantar. Licença, uma história vou começar a contar. Oi, Jaque. Oi, Celso. Você trouxe a mala de novo? Ai, eu trouxe a mala encantada, porque eu quero muito escutar uma história. É mesmo? Uhum. E como que tem que fazer mesmo para fazer a história? Tem que fazer três coisas. Três pedidos, né? Tá, então peraí. Vamos lembrar. Primeiro, tem que olhar. Olhar. Olhei. Segundo, tem que concentrar. Concentrei. E terceiro, tem que pensar. Pensei. Pensou em quê? Pensei num rato. Ai, que um rato. Ai, meu Deus. Eu tenho um pouco de medo de rato, sabe? Mesmo. Mas eu lembrei de uma história de ratinho. Bem legal? É o rato e a ratoeira. Ixi. Quer ouvir? Vamos ouvir, então. Ah, então vamos lá. Era uma vez, na fazenda da Dona Maria, tudo ia bem, até que um dia... Desconfio que tem algum ratinho andando pela minha cozinha. Mas essa noite lhe farei uma surpresa. Deixarei uma ratoeira até pegar o danadinho. E Dona Maria, então, colocou a ratoeira na cozinha e deixou ali parada, calada, muda. E o ratinho, assustado, foi correndo buscar ajuda. Foi procurar ajuda da sua amiga Dona Vaca. Ô, Dona Vaca, por gentileza, você pode me ajudar? Seu ratinho vai depender do que tem pra me falar. A dona da casa grande colocou uma ratoeira. Veja só, posso morrer se eu der uma bobeira. Sinto muito, seu ratinho, mas não posso lhe ajudar. Não tenho nada com isso. É melhor se mandar. Fico muito agradecido, mas não posso concordar. Ratoeira é um perigo. Ela pode te pegar. O quê? Desde quando ratoeira pega vaca, pega boizinho? Era só o que me faltava. Que ratinho mais doidinho. E a Dona Vaca se retirou, deixando ali o nosso ratinho. Mas ele não desistiu, não. Foi logo pedir ajuda para um outro amigo. O seu porquinho. Seu porquinho, por gentileza, você pode me ajudar? Seu ratinho vai depender do que tem para me falar. A dona da casa grande colocou uma ratoeira. Veja só, posso morrer se eu der uma bobeira. Sinto muito, seu ratinho, mas não posso lhe ajudar. Não tenho nada com isso, é melhor se mandar. Fico muito agradecido, mas não posso concordar. Ratoeira é um perigo, ela pode te pegar. Desde quando ratoeira pega porquinho? Era só o que me faltava, que ratinho mais doidinho. E o porquinho se retirou, deixando ali o nosso ratinho, com a sua ratoeira parada, calada, muda. Mas o ratinho, ainda assustado, foi buscar mais uma ajuda. E foi pedir ajuda para a Dona Galinha. Dona Galinha, por gentileza, você pode me ajudar? Seu ratinho vai depender do que tem para me falar. A dona da casa grande colocou uma ratoeira. Veja só, posso morrer se eu der uma bobeira. Sinto muito, seu ratinho, mas não posso lhe ajudar. Não tenho nada com isso, é melhor se mandar. Fico muito agradecido, mas não posso concordar. Ratoeira é um perigo, ela pode te pegar. O quê? Desde quando ratoeira pega galinha? Pega galinho. Era só o que me faltava. Que ratinho mais doidinho. E a galinha saiu toda serelepe.
e deixou ali o nosso ratinho todo assustado. Então foi quando ele decidiu ir fazer uma viagem. Foi visitar o seu primo lá na cidade grande para deixar tudo se acalmar nessa fazenda da Dona Maria. E lá se foi. Ratinho foi passear. Porém, Dona Maria escutou um barulho numa manhãzinha bem fria. Correu para ver o que tinha acontecido com a sua ratoeira. Quem sabe ela tinha pego um ratinho. Mas para sua surpresa, quando ela colocou bem o dedinho, olha quem apareceu. E picou Dona Maria. Dona Maria, coitada, ficou ali no chão desmaiada. Mas os vizinhos, escutando o tal barulho, correram para ajudar Dona Maria. A levaram para o hospital, onde recebeu todos os cuidados necessários. E o médico disse aos vizinhos: olha, vizinhos, assim que ela chegar na fazenda, tem uma boa receitinha. Dê a ela uma canja de galinha. E aí, gente, os vizinhos chegaram na fazenda e logo foram procurar quem para fazer a canjinha? A galinha. Isso mesmo. E lá se foi a nossa galinha para a panelinha. Virou canjinha, coitadinha. Mas Dona Maria foi se restabelecendo, foi ficando assim mais coradinha. Foi quando chegaram muitos parentes. Vieram de todo lado: São Paulo, Bahia, Rio de Janeiro. Olha, era tanta gente que os vizinhos assim ficaram pensando: o que podemos fazer para tantos parentes? Hein, Celso, tem alguma ideia? Oh, podia fazer um churrasco, né? Isso mesmo! E então os vizinhos foram rapidinho na fazenda da Dona Maria e encontraram lá quem, gente, para fazer um bom churrasco? A Dona Vaquinha. A Dona Vaca. E a Dona Vaca, então, minha gente, virou churrasquinho. Coitadinho. Dona Maria já estava mais restabelecida, mas muito mais saudável. E aí pensou o seguinte: poxa, foram tão bons esses meus vizinhos que farei para eles um prato predileto. Farei para eles a minha famosa... feijoada! Feijoada! E foi lá no chiqueiro da sua fazendinha e pegou quem? O porquinho. Foi aí que o nosso porquinho virou toicinho. Tadinho. Dona Maria já estava muito bem e curada. Foi aí que resolveu fazer as pazes. Mandou embora essa sua ratoeira. E com isso, logo foi chegando o nosso saudoso ratinho. E ele disse: ah, assim que soube, voltei. E sobre a ratoeira, eu bem que lhe avisei. Fico muito agradecido, mas não posso concordar. Ratoeira é um perigo, ela pode te pegar. Fico muito agradecido, mas não posso concordar. Ratoeira é um perigo, ela pode te pegar. E essa história entrou por uma porta e saiu pela outra. Quem quiser, que conte outra. Ciência do